acionados os bombeiros compareceram na manhã de 14 de setembro, na rua Laor Gomes, bairro Boa Vista, em Uberaba, segundo andar do prédio número 1, onde acontecia incêndio em apartamento. Os militares foram orientados durante o deslocamento sobre a existência de uma vítima no interior, e ao chegarem observaram as chamas consumindo a porta de entrada do apartamento, e o calor gerado, por convecção, começava a atingir a porta de frente. As equipes BM montaram o estabelecimento com uma mangueira na adutora e três mangueiras em uma linha de ataque. Adentraram pela única porta, e após vencer o obstáculo, os bombeiros aplicaram jato neblina para resfriar o ambiente. Ao mesmo tempo, os militares do salvamento adentraram ao imóvel ainda em chamas. Observaram a vítima, um rapaz de 16 anos, do lado de fora do prédio. Após passar pela janela, estava se protegendo do calor em uma edícula no andar abaixo. A vítima foi resgatada e repassada à USB do Samu, que a conduziu ao atendimento médico, consciente e orientado, sem ferimentos. Concluídos os trabalhos de busca e salvamento, combate e ventilação, os militares fizeram o trabalho de rescaldo. Foram danificados, foram móveis, eletrônicos e utensílios.